Olá, meus amigos! Sejam vocês bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade. Aos canais Marcelo Marins, O Despertar de Consciência Cósmica e também ao canal Chamados a Despertar da Consciência Cósmica. Muita paz e muita luz a todos vocês, meus grandiosos guerreiros cósmicos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre. Os Doze Arcanjos e a Guerra do Armagedon no Mundo Pós-Caído. Espero que você tenha assistido o primeiro vídeo. Se você não assistiu ainda, não assista esse. Pare, volte no primeiro vídeo sobre os Doze Arcanjos e a Guerra do Armagedon no Mundo Pós-Caído. E após você assistir esse vídeo, você tenha esse. Mas... Se você não assistiu a série Miguel Arcanjo, a série que eu produzi, alguns poucos vídeos atrás desse, eu vou dizer para vocês não assistam esse vídeo. Não assista essa série. Eu recomendo vocês como amigo, vão até a série Miguel Arcanjo e a assista por completo. Assista não com olhos tridimensionais, olhos 3D, mas vocês assistam ela com olhos espirituais. Analisem com olhos espirituais. Eu digo para vocês: ter uma grande experiência espiritual. Estou eu aqui hoje para fazer um vídeo dando continuidade no relato que eu estava dando e explicando sobre né, algumas contradições a respeito da Bíblia. né? Esta Bíblia aqui, para é a língua portuguesa, é a única, para mim, que eu digo para vocês a que vale a pena. A do rei Tiago, King James, as outras é muita sociedade secreta e leviatã, digamos, envolvida mas como eu disse no último vídeo a Bíblia ela é o produto o filho da do conselho não conselho de Nicea, mas do conselho das 40 quarenta sociedades secretas aonde essas fizeram um grande plano de dominação mundial de ter a humanidade em suas mãos e como no último vídeo eles deturparam tudo, tiraram livros, relatos que deveriam estar, digamos, na Bíblia, como o livro de Enoque, aonde teremos a série sobre Enoque, e também deveria ter um relato dos anjos. O livro dos anjos, os relatos dos anjos, que, né, eu posso dizer, o relato dos arcanjos. O relato dos arcanjos, o livro dos arcanjos. Mas não tem o relato dos arcanjos, né? Muita omissão se foi feita e trabalhada para isso não chegar nunca aos ouvidos do que chamamos hoje de humanidade. Muitas coisas estão invertidas. Ordens temporais, temporais invertidas, previsões para um futuro que na realidade já aconteceram. E coisas, digamos que aconteceram, que serão, digamos, uma prévia do futuro. Pois Jeová, o grandioso e todo-poderoso Deus, o dragão de cristal Elohim de Orion, ele tem a presciência e tudo o futuro, digamos, ele vê. Mas hoje eu queria dar continuidade ao relato sobre o que nós estamos hoje, agora. Estamos numa invasão galáctica proveniente das guerras de Órion, as guerras orianas. Entre o que? Entre, digamos o entrelaçamento de duas galáxias que ainda está acontecendo e uma grande guerra em Orion aconteceu e esse relato se encontra também na série Guerras Orianas e se encontra também na série Miguel o Arcanjo aonde Miguel Arcanjo ele faz ali um alinhamento um bal, bal, digamos balizamento de todas as informações no ajuste energético. Mas aqueles Dracos de Sidon, uma raça antiga, muito velha, e que possivelmente, de tantas raças, que existiram antes mesmo das galáxias, eles também fazem parte. Porque temos tantas raças vagando no espaço externo, que eu disse no último vídeo, espaço esse fora das galáxias, espaço esse que não possui glória. Espaço aonde seres Esquecem da sua condição cósmica tamanho abismo na qual eles mergulham entre as trevas, porque a glória a majestade a luz digamos das galáxias proveniente de seus núcleos emanando se afora são seres que conhecem glória, o que que é glória glória é uma condição. Digamos, de lucidez galáctica, é uma condição de consciência galáctica entre o universo e a galáxia. E os seres que habitam fora da borda galáctica, conforme o tempo que eles estão, e muitos estão desde os primórdios, após o lançamento do universo, banidos, muitos vagam, perambulam nas trevas, na escuridão, em lugares aonde não se tem glória. As glórias ou a condição da lucidez da consciência, da interação da cumplicidade com o universo, se encontra dentro das galáxias. As galáxias são como imensas casas. <laughs> Onde abrigam inúmeros seres cósmicos, galácticos. E digamos que a faixa externa de uma galáxia para outra e que são enormes gigantescas. Esse espaço é um espaço sem a condição de glória. É uma condição de miséria, onde o ser ele não. conforme o tempo. Que ele se encontra mergulhado, ele esquece da sua condição que um dia teve, condição essa de ser cósmico e, digamos, com uma cumplicidade cósmica com o universo, com o cosmos. Mas alguns seres, eu afirmo para vocês, são de origens desconhecidas. Para a galáxia da Via Láctea e tantas outras. Então existem seres que já pertenceram a galáxias. Ora, tinham a condição de cumplicidade com o cosmos, com o universo, tinham ali uma interação, uma comunhão sagrada com o universo, de consciência, mas devido a incompatibilidade energética entre esses e suas galáxias, muitos foram banidos e existem seres que estão desde os primórdios das primeiras galáxias que foram banidos e estão vagando no espaço externo. Estes seres, por não terem a energia do que dos cristais as energias dos planetas cristais galácticos, eles perambulam na cobiça dessa energia, para que eles possam se apropriar, pois o universo negou a eles a continuidade das energias dos núcleos galácticos. Então esses seres, eles estão que eles estão vagando à procura da oportunidade, da obsessão a energias que provêm dos seres que vêm dos seus núcleos galácticos seria mais ou menos você se alimenta toda a sua jovialidade, toda a sua condição gloriosa, a sua, digamos, a sua condição, a sua jovialidade energética vibracional. Ela vem das galáxias proveniente dos cristais e os seres cosmos, os cósmicos eles são banhados por essa maravilhosa energia que emana dos núcleos galácticos. Mas, com o passar do tempo, que esses seres são, pelas suas galáxias, expulsos, pelos motivos justos pelas quais essas galáxias o fizeram, com o passar do tempo eles vão perdendo a sua jovialidade cósmica. Eles deixam de compreender o universo, o cosmos. Eles passam a ser seres miseráveis. Seres aonde eles não têm mais a comunhão cósmica galáctica. E passam a serem como, digamos, seres que ficam tentando absorver a energia das galáxias. Estou falando de seres que, uma vez, habitaram nas galáxias, como também temos seres que nunca tiveram em qualquer galáxia, mas simplesmente suas origens parecem ser um tanto quanto desconhecidas e esses tentam se aproveitar para também se alimentar das energias dos núcleos galácticos. Bem interessante isso. Os seres Leviatã, eles não, digamos, nunca habitaram qualquer galáxia, então eles não têm Digamos, consciência cósmica ou galáctica. São como, digamos, ali, gafanhotos, seres que querem se alimentar daquilo que nunca tiveram. São seres nefastos e mundos, mas não conhecem condutas galácticas, pois nunca estiveram dentro de uma. E por isso, digamos, se satisfazeram muito em invocar e trazer aqueles Dracos muito, muito, mas muito antigos. Que a sua data, origem cósmica, é algo extremamente antigo. Mas de tanto tempo estarem longe de núcleos galácticos. E até mesmo da energia da galáxia, esses, esses seres perderam muito a comunhão e a consciência do universo. Mesmo sendo draconianos, mesmo sendo seres imponentes, têm um comportamento similar um comportamento Predador, um comportamento muito estilo dos Leviatãs, os povos galácticos, sim. E os Dracos de Sidon, dracos já envelhecidos, enrugados, não possuem escamas. Dracos, esses que eu digo para vocês, nunca conheceram o Elohim. Porque datam de datas muito antigas e o universo foi crescendo, ele foi, digamos, se movimentando, se ajeitando, aprimorando-se. E nesta invasão, na qual eles foram como. Uma bomba, desceram arrebentando tudo, destruíram muitos seres alienígenas aliados aliados, seres da galáxia que estavam coordenando a quarta dimensão. Então eles fizeram um rombo, abrindo, digamos, como se fosse da quarta dimensão, um fosso que descia até a terceira. Pois eles queriam muito o planetoide de Jeová. Planetoide esse que se chama a fonte dos cristais. A fonte dos cristais. Qual é o nome? Do planetoide no centro. Deste mundo ou desse complexo de mundos se chama a Fonte dos Cristais. Porque Jeová é um grande dragão de cristal e lá temos todos os, digamos, cristais preciosos, poderosos, que são quem? Quem, quem, quem são os cristais? Os cristais poderosos são aqueles que estão, digamos, no peito interno de todos os seus superiores filhos de Orion, a fonte dos cristais, porque todo ser ele possui um cristal aqui, tipo assim, né, no seu peito. Então eles querem o quê? Invadir a fonte dos cristais fonte Jeová, o Todo-Poderoso Elohim, dragão, cristal, e os filhos de Orion, que todos carregam consigo o seu cristal cósmico dentro do seu peito. Então, quando eles chegam, e esta era uma terra, a terra já caída, não a terra. Não a Terra Celestial que já existiu, e sim a Terra Caída, o mundo caído. E neste momento, quando eles chegam, que eles têm acesso vindo arrebentando, desestabilizando, desestruturando tudo, quando eles chegam, a terceira dimensão, onde hoje é o Oriente Médio. Onde dava o acesso direto. A fonte dos cristais. O que é a fonte dos cristais? O que é a fonte dos cristais? O planetóide residência dos seres cósmicos de orão de Jeová. Onde se encontra o seu salão do reino e todos os dracos e reptilianos orianos. E quando eles chegam, e um número avassalador gigantesco, como eu disse no último vídeo, eles começam a fazer um ritual, porque o ritualismo é algo sagrado no universo, nas galáxias. Embora não tenham perdido a sua comunhão com o universo, com cosmos e com a galáxia, eles adaptam aos seus antigos rituais a densidade, a tudo aquilo que se encontra no espaço exterior, no espaço externo ou no abismo, nas trevas do universo. Então eles fazem o quê? Eles preparam um grande ritual. Eles fazem grandes símbolos no chão, no solo, e eles começam ali a preparar com esses símbolos que são nefastos. E ali eles fazem um grande, uma grande debilitação no solo com suas espadas de cristal negro. Eles vão. Fazem toda a demarcação e começam a recitar o que poderíamos chamar de mantra. O um mantra maldiçoado. Para invocações de forças da obscuridade, da escuridão. Forças essas que já estão nesse espaço onde existe essa vulnerabilidade. Eu expliquei para vocês no cruzamento das duas galáxias, e ali a energia densa vem, porque ela invade do espaço exterior e externo e ela vem como uma névoa, negra, uma fumaça. E esses dracos começam a recitar o que chamamos os seus, não vou dizer mantras, mas os seus tokens verbais. E começam a fazer os seus rituais para abrir o caminho direto, pois eles haviam arrebentado, destruído as camadas, o, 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 os, os multimundos estavam instáveis. E quando eles fazem todo este trabalho de invocação para abrir e ter acesso ao. A fonte dos cristais, que é o planetoide. Eis que um algo inusitado, um grande estrondo, uma explosão, raios, flashes, explodem, e ali bem ao centro, bem ao centro, aonde eles estavam todos na borda delimitada do centro, e ali tudo traçado, desenhado, nos cálculos. De, utilizando as, ge, as geometrias sagradas do universo <coughs> com códigos geradores de energias para abrir para digamos canalizar a energia densa do abismo do espaço exterior <coughs> então quando eles estavam ali fazendo seus toques verbais gerando a energia das invocações ocultas do abismo do espaço exterior eis que ali se apresenta em meio de de frente a eles, pois eles estavam na borda. Miguel Arcanjo com sua espada. E Miguel Arcanjo os repreende e diz: Vocês não vão entrar. Ele repreende para que eles saiam, para que eles vão embora. Ali eles não entram. E neste momento, eles meio que tipo. Quem é você, ser exótico, que não parece com o Draco? Onde está a tua aparência Draco? Você é diferente, mas infelizmente você não é páreo contra nós. E nisso grandes explosões, raios de luzes se repetem e ali estão junto de Miguel. Os seus arcanjos, formando assim a tropa dos doze arcanjos de Jeová, o Elohim, dragão vermelho de Orion. Quando esses dracos de Sidon os veem, os dracos de Sidon se impressionam. Que tipo de seres vocês são? Pois nós desconhecemos seres de origem como vocês. Porque os Dracos de Sidon, eles não vivem em galáxias. Eles vivem sempre no espaço do abismo, no espaço externo. E as galáxias, eles não acessam. A Via Láctea foi uma grande oportunidade. Devido ao cruzamento das duas galáxias e o enfraquecimento. Pelo vacilo de Órion e Satã, a galáxia de Satã, em não observar o que poderia acontecer. Mas eles ficam, digamos, um tanto quanto impressionados com a forma. Eles dizem: vocês são draco draconianos? Vocês são diferentes? Essa galáxia possui seres diferentes. Mas nós vamos entrar e vamos destruir vocês e vamos arrancar do peito de vocês os cristais que vocês carregam, dados na sua criação pelo ser que vocês cultuam, e que nós vamos destruir e puxar toda a energia deste ser. Os arcanjos levantam suas espadas e forma uma posição de defesa, pois eles não iriam sair, então eles formam um círculo onde cada arcanjo fica de frente. E os arcanjos eles possuem o seu escudo. Um arcanjo é constituído. De sua espada, e a lâmina da espada do arcanjo é uma parte, é um fragmento do próprio corpo, digamos, cristal do seu Elohim, que é o seu Deus, que é Jeová. Então, a espada do arcanjo é um pedaço de Deus, do seu Deus. Ele carrega a si a lâmina o pedaço de seu deus. Então é uma parte do cristal que é a constituição corpórea de Jeová. E todo arcanjo ele possui um escudo. Mas engana se você se você acreditar que o escudo de um arcanjo é um escudo como o que vocês estão acostumados a ver em o quê? Nos filmes onde cavaleiros empunhavam espadas e escudos e tinham as batalhas, geralmente em filmes medievais. Os arcanjos, o seu escudo são os seus anéis. O anel de um arcanjo, ele possui uma pedra. Essa pedra é constituída do mesmo material que compõe a sua espada. Então é um fragmento menor do que a sua espada, mas também um fragmento do corpo do seu Deus Elohim, uma pedra de cristal. Então eles conseguem criar um campo energético através dos seus anéis eles criam um campo, uma esfera energética, um escudo energético, tendo o controle da pedra. E junto com as suas espadas, eles usam a espada e se protegem utilizando um campo energético que emana que vem a ser emanado pela pedra que é da mesma constituição, digamos, do corpo do seu Deus, do corpo de Deus. E neste momento inicia-se uma grande batalha. 12 contra bilhões de seres, bilhões de seres. Mas como bilhões de seres caberiam na Terra, Marcelo? Como bilhões de seres Caberiam na Terra? Você não está equivocado, Marcelo? Como bilhões de seres caberiam nessa Terra, no Oriente Médio? Como isso caberia lá? Você está equivocado. Assista até o final e vocês vão entender tudo o que eu quero dizer. Para vocês. Prestem atenção. Inicia-se uma grande batalha, mais 12. Por mais peritos que os arcanjos são, é um número extremamente expressivo. Você sabe o que são os arcanjos? Por que eles foram criados? Você sabe o que são os arcanjos? Vou dar uma breve dica para vocês. Arcanjos. Eles foram criados em Orion. Cada Elohim cria seus arcanjos, a sua tropa, no número 12, que é o número sagrado de Orion. Orion trabalha com o número 7 e número 12. O universo ele é instável, o universo ele é inconstante. E todos os seres no universo eles podem estar suscetíveis e vulneráveis a essa inconstância. Tanto que os próprios Dracos de Sidon são provas da inconstância que os seres podem se tornar no universo. Então, pela essa suscetibilidade que eles podem estar, ou alternância de vibração e de conduta, existe um dispositivo de defesa entre os Elohim e os próprios dracos e reptilianos, que são os arcanjos. Os arcanjos eles foram criados baseados, digamos, numa estrutura genética de uma raça da Via Láctea pertencente à Delta Vega, que podemos chamá-los de humanos cósmicos, mas não, não se entusiasme, pois a raça humana que ela é um subproduto, é uma subraça, nem raça legítima ela é. Mas para vocês entenderem, se existisse, digamos, um termo para a raça humana, os Delta Veganos são. Os Delta Veganos, eles são uma raça muito exclusiva de seres que lembram muito aqueles, digamos, engenheiros dos Prometeus, daquele filme Prometeus, lembra dos engenheiros, lembra? Os Delta Veganos, eles têm um comportamento muito atípico de dracos e reptilianos. Muito atípico mesmo. Eles não possuem, digamos, é, as digamos instabilidades energéticas de que um draco, um reptiliano, está suscetível. Então, os Elohims, eles pegaram, digamos, sob a permissão dos delta veganos, o que chamaríamos de. para você entender a essência, ou algo parecido como o DNA. E eles criaram, cruzando, com a energia dos Elohim, eles criaram uma raça híbrida de delta-veganos com, digamos, os cristais dos Elohim, eles criam essas criaturas, esses seres, que não são necessariamente dracos e reptilianos. Por que disso? Pela inconstância do universo e pela suscetibilidade dos seres em Digamos, trocar de posição ou mudar, alternar suas vibrações. Para os próprios Elohim não terem que tipo caso, exista um motim de dracos e reptilianos, planetas inúmeros, raças draconianas se virem contra o seu próprio rei e Deus, existe um sistema de defesa muito preciso, que são quem? Os, os arcanjos. Eles têm, digamos, algo muito delta vegano, que eles não traem. Eles não, nunca. Qual a possibilidade de um arcanjo trair um Elohim? Zero. No universo não existe alternância. Os arcanjos nunca, jamais traem um Elohim. Nunca traem ele. Aí você vai falar, poxa, mas. Você disse sobre Davi Davi estava na forma tridimensional, encarnado e não como um arcanjo os arcanjos nunca jamais jamais os arcanjos traem um seu Deus. não existe instabilidade, não existe suscetibilidade. Nunca em um arcanjo. Ele possui algo que, digamos, é uma essência delta vegana. Ele nunca estará suscetível a questionar o seu próprio Elohim. Ele serve-o de toda sua vontade cósmica. E o universo, para ele, não faz qualquer sentido se não for para servir ao Elohim. Essa é uma condição muito delta vegana. E por isso, os Elohim, em sua sabedoria, criaram uma espécie de seres que não tivesse as instabilidades e a, em, digamos as suscetibilidades de alternância de frequência e vibração, vindo a, de uma certa forma, talvez, a se voltarem numa estabilidade. Energética do universo a se voltarem contra os Elohim. Casos isso que acontecem, como temos os Dracos de Sidon, que vivem na faixa externa do universo, no espaço externo do universo, no espaço exterior do universo. E aí que uma coisa muito interessante é que, por pelos arcanjos, não terem qualquer suscetibilidade, não estarem de uma certa forma aí suscetíveis à alternância de vibração, eles são imunes. Os Elohim dão poder tão forte, eles dão poderes, digamos, quase ilimitados aos arcanjos, os arcanjos passam a serem quase como a Jeová eles têm ali uma condição de poder e vibração e frequência muito poderosa, sendo mais fortes e poderosos do que qualquer draconiano ou reptiliano abaixo, digamos, deles. Então nós temos a hierarquia, temos os Yadins, que são os deuses dragões de Órion, temos os Elohins, que são os filhos dos iadins e temos os arcanjos. Abaixo dos arcanjos, nós temos os reis e rainhas draconianos, dra draconianos, draconianos. E dali temos toda uma civilização draconiana e reptiliana. Então, os reis e rainhas draconianos. Respondem a Jeová. Embora eles estejam abaixo, digamos, da, da autoridade do poder. Eles estão abaixo do poder dos, dos arcanjos. Mas os arcanjos não foram feitos, criados para governar. Eles são uma guarda defensiva, digamos, dos Elohim. Então, se um dia olham em Teira, se virasse contra os Elohim, Dracos e Reptilianos, eram os arcanjos que vão fazer a defesa. E com isso, eles têm um poder tão infinito, superior aos Dracos e Reptilianos, que eles conseguiriam, digamos, se necessário fosse, destruir todos eles. E eles não conseguiriam encostar as mãos em quem? No seu Deus, no seu Elohim. Então, por isso, os arcanjos, a única, digamos, função deles é servirem aos seus Elohim, cada qual com o seu. Então temos a Constituição, o Elohim, ele é um rei, rei Deus, e ele escolhe draconianos para serem reis e rainhas, e ali tem o seu reinado. E o arcanjo ele é neutro, ele só serve ao Elohim, o poder dele é avassalador, quase, quase. Né, se aproximando de um Elohim, só que não é como de um Elohim, que ele é um nível digamos, nível extremamente hiper mega poderoso, ele é um deus cósmico, que né, são filhos dos Yadis, que são os dragões os mais poderosos, digamos, são aqueles que vêm lá dos primordiais, é, é a realeza cósmica do universo mesmo. Então, vocês percebem que os arcanjos ali é uma segurança dos Elohim. Porque se o Elohim é assim, por acaso toda hora um se virar contra nós, por algum motivo de instabilidade ou alguma coisa inesperada na galáxia, os arcanjos estarão prontos para nos defender, porque eles são, eles não existe a possibilidade deles trocarem, alternarem, então eles sempre estarão prontos para nos defender. Por isso a, a sabedoria deles criarem os arcanjos baseado numa raça nada a ver com dracos e reptilianos. Então eles têm de uma hibridização de delta veganos com eles, os Elohims, não com os draconianos. Pois bem, isso é para você se reinteirar. Então vocês percebem que os arcanjos ali no Oriente Médio estavam preparados para lutar com os, os Dracos de Sidon. E os Dracos de Sidon são dracos muito antigos. De grandes conhecimentos, magias, dominação energética, algo fora que a Via Láctica nunca tinha visto, porque eles perambularam, ganharam grandes conhecimentos e poderes. E fora o conhecimento de poder que eles tinham da sua raça, na sua galáxia antiga. Só que, embora eles não tenham mais a comunhão cósmica do universo, da, das galáxias, eles mantém aquilo deturpado. Eles modificam aquilo, eles pegam a sua condição galáctica e no espaço externo eles adaptam ao espaço externo, dentro de toda aquela densidade, de toda aquela imundice que ali está. Então, eles adaptam, já que não vivem mais numa galáxia e dentro da glória proveniente dos cristais de uma galáxia, o que que eles fazem? Eles adaptam para a escuridão para as trevas. E continuam muito poderosos, mas uma energia extremamente sugadora, drenadora. E nesse momento inicia-se uma batalha. Os arcanjos são guerreiros preparados para qualquer coisa. Então, como um enxame de gafanhotos, eles vão para cima dos arcanjos. Arcanjos têm habilidades de lutas, utilizam seus utilizam seus escudos e suas espadas provenientes do corpo de cristal, né, da estrutura do seu deus, e existe um grande combate ali. Um combate bem inusitado. Tipo, imagine um só arcanjo tendo que lidar com, digamos, com estruturas tipo 500 mil dracos num só arcanjo. Ele tendo que lidar com o seu escudo, com o seu anel, com a sua espada e lutar, utilizar tudo, tudo que ele foi ensinado pelos Elohens. E essa batalha, meus amigos, os seres de Sidon se divertiam. Pois os arcanjos lutavam. Jeová, um pai misericordioso, não permitia com que os dracos e reptilianos, filhos de Orion, fossem lutar, pois eles seriam exterminados. Pois aquele grupo de seres antigos, residentes do espaço externo, era algo que os filhos de Orion não conheciam. Era algo que até mesmo os arcanjos não conheciam, pois os filhos de Ori os arcanjos sempre habitaram dentro da galáxia Via Láctea. O Elohim, Jeová, ele é um filho de um Iadim. O Yadim, ele já conhece o universo inteiro na palma da sua mão. Um Iadim, ele é filho direto dos primordiais que vieram do sexto universo. Então o Iadim um ele sabe tudo do universo, tudo. Não existe um mistério que ele não conheça. E o Elohim é filho dele. O Elohim ele foi criado pelo Iadim. Ele é um dragão de cristal filho dos dragões Yadins. E os Iadins eles trabalham para fortalecer Orion, pois Orion possui o quê? possui o privilégio da vida dentro da Via Láctea. E nessa imensa luta, aqueles números gigantescos de seres de Sidon se divertiam no seu modo de ver com os arcanjos, pois eles viram, poxa, eles são exóticos, eles são diferentes. Essa galáxia possui alguns padrões que nós não, nunca vimos. Na nossa não tinha, em nossa jornada eterna no abismo, nós nunca vimos isso e eles lutavam e achava interessante analisando e estudando a forma com que bravamente honrosamente os arcanjos lutavam com os seus anéis projetando seus escudos energéticos e eles lutavam utilizavam habilidosamente suas espadas e ali o campo de luta era gigantesco e os sidons eles revezavam ora uns lutavam e tinha uma perda ou outra uma destruição e aí eles vão, e com um revezamento, eles vinham em cima dos arcanjos que utilizavam todas as suas que podemos chamar de técnicas de lutas ou de defesa. E os Sidons eles analisavam, para eles era divertido, aquela raça exótica, eles percebiam seus padrões de luta percebiam seus padrões de defesa, analisavam da forma que eles usavam aquela espada vermelha. Então, os, digamos, as autoridades deles, os mais perspicazes, eles observavam essa luta em cima do caminho direto da fonte do cristal, dos cristais que é o planetoide draconiano. E essa luta, meus amigos poderíamos dizer que levou um bom tempo, que o nosso tempo tridimensional não conseguiria apropriamente calcular. Pois como houve o rompimento entre as camadas de mundos astral, dimensão intermediária e a 3D, o tempo da 3D não se mais se fazia valer, mas porque havia um grande abismo ao contrário para cima entre o verdadeiro cosmos, espaço e eles estavam suscetíveis ao tempo do cosmos, porque os mundos estremeciam, estavam acabando os múltiplos mundos, o complexo de mundo estava sendo destruído, ele estava, digamos, se desintegrando de uma forma, digamos, lenta, mas aquilo causou uma estrutura Digamos, uma corrompeu a estrutura dos mundos e ali eles lutavam os arcanjos e estes seres eles observavam e eles diziam né ali era uma diversão que há muito tempo eles não tinham pois no espaço externo as coisas são diferentes e os arcanjos lutando olham. Sempre força os seus a dar mais, para ir, para ver até quando mais conseguem ir. E os arcanjos se utilizavam de suas estruturas, os seus conhecimentos de lutas, e depois de um bom. De um bom tempo, os sidons disseram, poxa, nos divertimos, digamos assim. E eles não param. Eles não cessam a sua energia. A energia deles é eterna. Nós ficaremos aqui por toda a eternidade cósmica, lutando com eles. Vamos fazer a nossa formação. Vamos mostrar a eles o conhecimento do abismo. Então, todos aqueles dracos de Sidon, eles levantam como que voam, e eles fazem uma formação se levantando e indo às camadas da terceira dimensão, a dimensão intermediária, o astral, e um pouco mais acima, e eles se reúnem como uma nuvem, todos com suas espadas. E somam como um tubo de dragos. Eles dizem, agora nós vamos mostrar o que a energia do espaço externo, abismo. Eles vão ser destruídos agora. Preparem-se para que nós entremos com toda a força no mundo do Deus deles para que nós possamos destruir tudo que lá. E quando nós destruí-los, não esqueçam de pegar os cristais desses seres exóticos. Então eles formam um tubo acima, todos reunidos como se fossem mais ou menos ali, como se fosse uma tora de madeira. Mas todos de dracos, todos entrelaçados com suas espadas, todos ali alinhados e alternando as suas vibrações e estabilizando elas ao ponto de se tornar uma estaca como uma grande estaca para penetrar e arrebentar tudo, chegando ao abismo. E adentrando a fonte dos cristais. Nessa hora os arcanjos se reúnem. E suas vestes já estavam danificadas. Nesse período de batalha os arcanjos eles estavam com su até suas vestes, o que podemos chamar rasgadas. Os arcanjos estavam com suas vestes rasgadas, danificadas, nesse período de espaço de luta. E os arcanjos, com suas vestes danificadas, eles tendo alguns vazamentos de energia. O que é o um vazamento de energia? Seriam algumas fendas em seus corpos mesmo corpos projetados para um combate infinito, mas seria num mando tridimensional cortes feito por lâminas. Então você abre e você tem a estrutura da carne, o sangue e ali ele começa a escorrer o sangue. O ser cósmico ele tem um corte, então ele tem um vazamento energético e então ele está perdendo energia. É como se eles estivessem Feridos, machucados, mas numa condição maior cósmica. Então, os arcanjos com suas vestes danificadas para vocês conhecerem mais propriamente dito nos termos tridimensionais com suas vestes rasgadas e seus corpos, como se tivessem ferimentos, mas são vazamentos energéticos eles se reúnem. Eles erguem suas espadas, todos erguem suas espadas, e eles utilizam toda a sua energia e recitam tokens de Orion, tokens, tokens de Orion energéticos. Eles recitam tokens, falas, mantras de Orion, de poder e invocação dos sagrados deuses de Orion. E suas espadas vibram, elas estão explodindo de energia, elas estão vibrando e eles erguem suas espadas, e suas espadas formam um grande escudo, uma camada energética. Uma camada energética muito grande e forte. Neste momento, eles estão preparados. Para serem golpeados por aquela estrutura, aquela formação, parecendo uma estaca, e aqueles seres rindo, dando risadas, e os arcanjos com suas espadas, projetando da energia delas um campo, como se fosse um domo um domo, uma redoma fechando a porta da entrada da fonte de cristal para que eles não acessassem. E os arcanjos, eles estão dando tudo de si. Quando de repente aquela estrutura desce com toda a fúria. E quando ela chega, que ela colide com aquele domo energético, tamanho é o impacto e a força da energia da fonte do abismo que todas as espadas dos arcanjos se estilhaçam. E os mesmos são arremessados violentamente ao solo, os doze. Suas espadas são com impacto, o campo, o domo, ele é desfeito, porque as espadas não aguentaram e elas estilhaçaram as doze espadas. E os seres dando risada, os seres gargalhando e dizendo: vamos repetir a formação. Agora nós vamos. E eles levantam a formação e vão até a estrutura do espaço, como se projetando, como os arcanjos embaixo, e eles projetando como uma grande estaca onde eles iriam romper e descer e ir à fonte dos cristais. Neste momento em que os arcanjos são golpeados no chão, eles utilizam os seus anéis, e eles fazem a união dos seus anéis, e eles utilizam a mando e as ordens de Miguel para criar um segundo domo energético escudo projetado com seus anéis, mas os anéis eles não possuem a força total que tinha a espada. Então todos eles se unem emanando da pedra um grande domo do mesmo tamanho, mas não com a mesma capacidade de resistência. Mas eles estavam dando tudo de si. Eles estavam dispostos a se doarem ao seu Deus, e todos eles ali ajoelhados, exaustos energeticamente, com, digamos, vazamentos energéticos ajoelhados, e eles estavam empunhando os anéis com o fragmento menor do corpo de seu Deus, e criando um domo, só com uma resistência menor, e os seres dando risada. Eles eram bem nefastos, eles sabiam que os arcanjos seriam destruídos. Mas os arcanjos ali, todos que podemos chamar feridos, suas vestimentas praticamente todas danificadas, suas espadas já não existiam mais, seus anéis estavam sendo utilizados para fazer um escudo para proteger a fonte dos cristais, que é o planetoide draconiano. E neste momento, quando eles, dando gargalhada à unidade, eles começam a descer os dracos, eles riem, neste momento os arcanjos fazem um procedimento padrão, que todos os arcanjos de todos os Elohim fazem. Eles fazem a consagração, a entrega do seu ser ao seu Deus, tipo nosso Deus, nosso Pai. Foi um privilégio, uma honra servi-lo. Desde os primórdios de nossa criação, nossos seres sempre sentiram honra e amor em servi-lo. Nós entregamos a nossa existência e temos a consciência que tudo o que poderíamos ter feito, nós o fizemos em amor. Nós temos consciência da nossa destruição, mas nós teremos lutado para lhe proteger, nosso Deus, até o nosso fim. E todos os arcanjos agradecem a Deus. Por terem tido o privilégio de servi-lo, de protegê-lo em tantas batalhas cósmicas, de ter protegido ele mesmo, violando as regras de Orion, tê-lo tirado da estrutura dos, dos Elohim, a estrutura dos Megas Elohim nas guerras em Orion. Pois aqueles arcanjos não conseguiam se ver. Sem o seu Deus. Eles preferiam sucumbirem, serem destruídos, deixarem de existir, mas eles não suportariam ver o seu Deus ser destruído. Então eles prefeririam ir primeiro. Mas eles tinham dentro do seu ser, da sua consciência cósmica, que tudo eles haviam feito para o seu Deus e demonstrado o amor, e para eles era uma honra, um privilégio se sacrificarem ao seu Deus Elohim, pela qual o único fundamento de sua existência era para servi-lo. Neste momento, os seres, gargalhando, dando risadas, e com toda fúria, toda maldade, eles começam a descer. Miguel salda cada um dos arcanjos que o serviu em seu, digamos, ministério, como um guardião. Ele agradece, ele sauda cada arcanjo, Gabriel. Rafael e todos os outros arcanjos, ele diz que foi uma honra e que ele era muito orgulhoso de ter aqueles grandiosos e gloriosos guerreiros a estar junto dele a, a, durante todo o tempo cósmico galáctico que eles estiveram e foram criados juntos. Miguel o sauda, o agradece e eles o honram. Ele diz: para mim é uma honra. Os arcanjos também se comunicam e saudam uns aos outros e dizem: foi uma honra até quando deu. Neste momento, quando desce a estrutura avassaladora de seres e aquele pequeno domo em energia, não em tamanho. Projetado pelos anéis, quando ele está prestes a ser golpeado e quando a estrutura desce, que ela toca no domo, existe uma grande explosão uma grande explosão, uma grande luz que cega a todos. a terceira dimensão não parecia mais a ser a terceira dimensão o solo ele estava preto, negro os céus eram avermelhados como os planetas dentro da nebulosa de Orion Os seres estavam caídos ao solo, eles não entendiam o que havia acontecido. Quando eles olham para cima, eles veem o ser mais majestoso que eles poderiam contemplar e que talvez em suas galáxias, por serem antigas, não tinham. Esses seres nessa constituição, como ali estava em sua frente, no alto. Eles olharam e viram um imenso dragão de cristal. Ali estava Jeová em pé, em cima. E Jeová olhava com autoridade, e os seus olhos vermelhos, cheios de fúria. Eles se assustaram porque houve uma transmutação de ambiente. O ambiente eles não reconheciam, pois parecia como órion. E Jeová os encaravam de baixo. Ele disse, eu sou Deus, eu sou um Elohim, invadistes o meu mundo, meu reino. Eu vou provar para vocês o meu poder, porque eu sou Deus e cuido dos meus. Neste momento, os olhos. Daquele imenso dragão de cristal se enchem de luz, fúria, e, como numa explosão energética, todos aqueles seres são dissolvidos. O mundo tinha acabado, meus amigos. Jeová saiu para a terceira dimensão. Ela não suportou e ela sucumbiu. Tudo havia sucumbido. Aqueles seres da associação tinham retirado daquele lugar os seus maiores. Aqueles seres foram dizimados desintegrados por apenas sentir uma pequena prova do poder de Jeová. O dragão Elohim de Jariel. O mundo havia acabado. Jeová regressou-se à fonte de cristais. Os seres alienígenas, que são a associação, começaram o árduo trabalho de reconstruir um novo complexo de mundos, menor. Menor. E a terceira dimensão foi criada uma escala mais compacta por isso naquele mundo bilhões estavam ali eles compactaram a terceira dimensão compactaram a dimensão intermediária e manteram o plano astral exatamente como era eles reestruturaram restabeleceram todo o multimundos, mantendo a intermediária e a terceira dimensão bem mais compactada. Então vocês percebem que houve ali um reset. Como dizem que a batalha do Amargedon é a batalha final, foi a batalha final da Terra, mas não dessa Terra que você está aqui agora. Mais uma versão anterior a essa. Então, por isso, quando eu digo para vocês que os relatos, os livros dos arcanjos deveriam estar no que chamaríamos de livros de relatos, por isso as linhas temporais são invertidas na Bíblia. Diz-se que o Armagedon é a batalha final entre o mal, o bem e o mal, o fim do mundo, o fim de tudo sim o amargedônia é a batalha do fim mas foi de um fim de uma outra terra pois o homem ele não tem a habilidade de ver o futuro somente um ser como Jeová consegue ter a presciência preciso do universo e ver o futuro então o que é narrado como suposto futuro por hoje foi o que passou no passado o fim da terra existiu existiu Houve a batalha do Armagedom, houve a batalha do Armagedom, entre, digamos, as forças do que chamamos do bem e do mal, o fim do mundo, o fim de tudo, sim, o mundo acabou no Amargedon. A grande batalha. Mas não essa terra, mas uma terra anterior a essa, no que chamamos de Resete. O universo, ele é muito interessante, o universo ele é como um circo, as energias do universo, elas giram meus amigos, ela vai e ela volta, ela vai e ela volta, o bem que nós fazemos volta, o bem que nós fazemos volta, assim como o mal que nós fazemos volta. Quando os arcanjos, digamos, salvaram a Jeová nas guerras orianas, aquela atitude que eles tiveram, retirá-lo daquela unidade, que eles disseram: Nosso Deus não. Antes nós do que o nosso Deus. Aquele ato, aquela atitude, voltou. Voltou. Pois quando eles estavam numa condição semelhante a serem destruídos, eles foram salvos por aqueles que um dia eles entregaram a salvar. O universo ele deu volta. Jeová o salvou. Salvou a todos, porque o universo, tudo no universo gira e volta. E eles tiveram pelo ato de coragem e amor a Jeová. Nas guerras orianas tiveram de volta um ato de amor de Jeová por eles. Simplesmente voltou. Na fonte dos cristais, houve-se a re. O restabelecimento, a reestrutura de seus corpos, suas vestimentas tiveram uma reestrutura, os arcanjos receberam adornos, peças que chamamos de armaduras, que dizemos que elas são, quando necessário. Indestrutíveis. Suas espadas foram reformuladas, cada qual recebendo uma espada distinta um do outro, pois os arcanjos, suas espadas eram simplesmente únicas. Todos tinham o mesmo padrão, tinham o mesmo modelo, e cada arcanjo recebeu uma espada num padrão. Diferente, Miguel, o general, Rafael, Gabriel e os outros arcanjos receberam suas espadas feitas do que? Do corpo do seu Deus Elohim, cada qual com um modelo específico, personalizado a cada arcanjo. Seus anéis, Continuam, estão em seus dedos, que são seus escudos. E Jeová deu uma maior autoridade aos seus gloriosos arcanjos, que o servem único e exclusivamente a Ele. Para vocês verem como as coisas são. Por isso nós devemos fazer o bem, pois ele volta, é uma ordem, é uma regra do universo. O tudo já aconteceu. Apenas utiliza uma informação passada para colocar o caos e o terror. E o domínio do medo na humanidade aqui. Mas assim como Jeová viu até onde os seus arcanjos podiam ir, até onde eles conseguiam ir. Assim como os deuses de Orion, e adins eles viam até onde? Até onde os Elohins conseguiam ir nas Guerras Orianas. Assim o universo, como seres cósmicos de origem estelar, vocês podem sempre dar mais e mais e cada vez mais de si. Tá bom? É com grande honra em meu ser e com grande gratidão a todos os seres gloriosos que eu encerro essa pequena série e esse relato sobre o Amargedon. Para que vocês reflitam em suas vidas. Pois o mundo e o universo dão voltas. E o bem que nós fazemos volta. Os frutos voltam. Assim como o mal que fazemos volta. Então façam suas escolhas, grandiosos guerreiros cósmicos. Fiquem todos em paz. Tchau, tchau.